Fala galera, beleza? Aqui fala o Gabriel Lene. Galera, hoje está aqui na Avenida Europa e eu vou gravar uns carros para vocês aqui. Só carro bonito. Olha essa Lamborghini aí, ó. Essa aqui tá muito linda. Esse foi o vídeo de hoje, filmei alguns carros pra vocês. Amanhã eu vim tentar filmar mais uns, que hoje eu filmei meio errado, meio na pressa. Tá meio perdido ainda, mas amanhã eu venho de novo aqui filmar.